Hoje é dia de correria. Tem um monte de serviço externo para fazer. Só de pensar que o Campo Grandense não respeita a faixa, para em fila dupla e ainda não dá seta, já me dá até um desespero. Mas vamos lá. Telefonezinho tocando, uhul! É telefonezinho tocando, preciso atender. Feita a polícia, rapaz. Tá bom, coronel, não vou atender. Bora descomplicar a semana do trânsito. No programa de hoje, nós vamos descomplicar a Semana Nacional do Trânsito, que acontece de 18 a 25 de setembro. Neste período, são realizadas diversas ações em todo o país com o objetivo de conscientizar sobre o dia a dia no trânsito a todos os envolvidos, desde pedestres até os motoristas. A Comissão Permanente de Transporte e Trânsito da Câmara Municipal de Campo Grande tem realizado diversas ações para melhorias do trânsito da capital. Prevenir e conscientizar são de extrema importância para a população. Por hoje é só. Lembrando que no trânsito, a sua responsabilidade salva vidas. Ainda bem que eu sou motorista consciente. Eu dou seta,